Essa é pras minas, pras cacheadas. A debochada e transição vai descendo até o chão. Joga a bunda, joga o alto, quero ver o seu break. Essa é pras minas, pras cacheadas. A debochada e transição vai descendo até o chão. Que é isso, uma caçola? Gente, é uma caçola. Bem, gente, é um fim de uma era. A justiça determina a suspensão do Telegram no Brasil após o app não entregar os dados sobre os neonazistas, tá, gente? Complicado, né? Muito complicado. E agora, gente, como é que vai ficar a gente que usa Telegram? Eu uso mesmo pra ficar nos grupos da Ari, pra baixar minhas músicas. Oh, Deus. Ai, meu senhor. Tomara que eles entreguem os dados, né, gente? Que isso aí fique resolvido. E nós aqui. Né, manhã? Manhã? Né? É. É. Vim tirar sangue aqui de novo, né? Pra você ver. Bom dia, Gabriel. Opa, bom dia. E olha lá, gente, eu tô regravando o áudio aqui porque tava chovendo, eu também falei baixo pra ninguém ouvir o que eu tava falando. Eu furei uma nessa ou ontem, uma nessa aí também, e na terça-feira, no caso ontem é quarta, e na terça-feira eu furei três na de lá, no outro braço que eu mostrei, né? Gente, sério, haja furada, viu? Foi muito tubo. Ariana Grande! Deixa eu ver isso aqui. Ó, gente, as críticas de Wicked estão bem legais aí, a galera elogiando, né? Mas como não elogiar Ariana Grande, né, meu povo? Que isso? Acho que é uma carreta. É uma carreta. É a carreta do Vaz. Arroba F, bom dia, me segue, me acompanha. Aonde? Aqui no Instagram. Vai lá me seguir, tá, gente? E arroba maninha ponta underline FC. Fechou? Combinou? É isso aí. Pelo menos 5 milhões para Pânico 6 se tornar a maior bilheteria global da franquia, tá? Pânico 6 está muito perto de fazer história nas bilheterias. Com aproximadamente 168,5 milhões arrecadados mundialmente, falta muito pouco para a sequência ultrapassar a bilheteria total do primeiro filme, se tornando-se a maior arrecadação da história da franquia. O logo original lançado lá em 96 arrecadou 173 milhões mundialmente, ou seja, falta menos de 5 milhões para que a nova interação, tá, gente, né? Do Ghostface supere. Tá, gente, a primeira interação tá lá de 96. Foi lembrar, tá, gente, né, que opa, cheio de, eu tenho um ódio desses sites que ficam cheio de comercial e fica interrompendo. Enfim, onde foi que eu parei? Aqui. Vai lembrar, tá, gente, que a arrecadação de 107,7 milhões nos Estados Unidos no sexto capítulo da franquia já se tornou a maior arrecadação doméstica da saga. Após quase 30 anos, o terror slasher conseguiu superar o montante do longa original, que havia arrecadado 103 milhões na época. A produção também registrou a maior estreia da franquia nos Estados Unidos, com 44,5 milhões arrecadados durante o primeiro final de semana. Facilmente está passando a estreia de Pânico 3 em 2000, com 34,7 milhões. Tá aí, viu, gente? Pânico 6, um sucesso. Com certeza vai ter aí uma mais uma semana. Coitado do Ghostface, né, gente? Ter que perseguir de novo Samantha Carpenter e Tara Carpenter e ser que brutalmente assassinado. Porque a cena é meio normal do juízo, não. A cena, quando pega o Ghostface, ela retalha. Então, vai. Agora, os Ghostface são burros, né? Vão atrás e acabam morrendo. Enfim, fazem aquilo ao e todo. Enfim, né? É. Pelo menos nos serve boas cenas de morte, boas cenas de perseguição. E aí, gente, você tá ansioso pra Pânico 7? E não tá confirmado ainda, mas com um sucesso desse aqui, né, gente? Vocês acham mesmo que a Paramount não vai lançar um sétimo capítulo? Não sei se sai ano que vem, né? Mas no máximo até 2025 sai com certeza, né? Mais uma sequência do Ghostface, enfim. É bom, né, gente, ver que o filme tá dando certo e que novas pessoas estão conhecendo a franquia Pânico. Eu já conhecia antes de Pânico 5. Muitos graças à exibição da Band. A Band reprisou, se não me engano, os três primeiros filmes. Acho que o quarto filme é inédito até hoje na TV aberta.
Mas o resto é figurinha carimbada aí da Globo e da Band. Até da Record. A Record já passou o primeiro Pânico, sabia? Tem até uma chamada aí. Enfim, gente, bora continuar falando de Pânico, porque a Drew Morris, você lembrou dela? Nossa eterna Casey de Pânico 1. Falou sobre uma possível volta à franquia. E depois tem mais uma informação aí sobre outros autores também que querem voltar em Pânico 7. E não tá confirmado, mas a gente sabe o que vai acontecer, né? Confere aí. Gente, eu conto, vocês contam, como falou o Matheus Amaral aqui. Sabe a Drew Barrymore, tá, gente? Nossa eterna Casey Becker lá da cena de abertura icônica de Pânico 1 de 96? Pois é, ela disse que a personagem pode ter sobrevivido e pode retornar em uma sequência como uma das Ghostfaces, tá? Como uma boa escrita, você pode fazer qualquer coisa. É, minha querida, qualquer coisa, menos ressuscitar, né, gente? Uma pessoa que foi né? Que as tripas foi pra. Que. Foi amarrada numa corta, como vocês estão vendo aí, né, gente? Enfim, você pode fazer qualquer coisa, menos reviver, né? Mas pensando bem, né, gente? O povo vive querendo reviver o Stu, a Jill, sei lá, né? Mas, ô, Drew, tu tem uma das cenas, mas eu arrisco que é a cena de morte mais icônica de um filme de terror. Eu sei que tem outras também que são bem icônicas, né? Tem a do Johnny Depp em A Hora do Pesadelo, tem da Tina também da Hora do Pesadelo. Tem as cenas das Ashleys, né, em Pânico, em Premonição 3. Até na própria franquia Pânico tem outras que são bem legais. Mas, tipo, gente, a cena mais. Eu acho que até o Rian, que nunca assistiu um Pânico na vida, reconhece aquela cena da loirinha atendendo o telefone, sendo, né, brutalmente assassinada pelo Ghostface. Acho que todo mundo conhece. Se não conhece essa cena, igual o Vasco, provavelmente conhece a cena parodiada de todo mundo em Pânico. Ufa, aquela cena é uma resenha. A menina pega a banana. Ô, Vasco, oi, tu sabia que todo mundo em Pânico tem umas cenas descartadas? Oh, meu Deus. E tem fã, tem. Que a menina, não tem aquela cena que o Ghostface tá correndo atrás dela, que ela corre assim, mostrando o e fica aquele toque. Tararana, que ela fica tipo sensualizando aquela cena, uma cena alternativa daquela cena que ela tá tipo correndo e o Ghostface tá vindo atrás dela, e o Ghostface cutuca ela assim, quando ela olha, ela percebe que ela tá numa esteira. Enfim, tem várias cenas descartadas de todo mundo em pânico aí, que é bem interessante. Só você jogar todo mundo em pânico, cenas deletadas ou descartadas que aparecem, que é bem interessante. Não tá dublado, né, gente? Porque não chegou a ser enviado aqui pro Brasil, porque não tá no filme. Mas enfim, vale a pena você ver. E aí, gente, vocês acham que a Casey deve retornar? Mulher, cata teu facho, tu foi icônica na frente. Inclusive, gente, não sei se vocês sabem, mas era para ter feito a Sydney. Só que ela pediu para fazer a Casey, porque na opinião dela, seria uma surpresa pro público, porque naquela época a Drew era o nome mais forte dentro do filme. Então, ela pediu, né, para poder fazer a case pro público se surpreender com a cena de morte, né? E que cena de morte, né, gente? Os 12 minutos mais bem aproveitados da franquia Pânico. Inclusive, outra atriz que pediu para fazer um personagem Pânico foi a Courteney Cox, a nossa eterna Gale. Ela que pediu para fazer a Vadia, porque ela tava fazendo uma amiguinha mocinha, boazinha de Friends, né, José Rubens? Desculpa. Aí ela falou pro Wes Craven: ah, eu posso também fazer uma Vadia. E fez, né? Tanto é que a Gale tá viva aí, né? Maravilhosa, né? Avisa pra Sidney que ele nunca me pegou. Corta pra Gale e Pânico 6 toda fodida com a facada do Ghostface. Mas enfim, né, gente? O Ghostface nunca pegou ela, né? Gale icônica. Obrigado, meu amigo. Viu? Viu? Foi bom dia aqui no Instagram, tá, gente? Vai lá me seguir e pede pra entrar no grupo do Fone WhatsApp. Fechou, combinou? É isso aí, a porta abriu aqui, mas não é somente minha mãe abrindo, não. É você também aí, ó, gente, que tem a porta aberta pra você poder pedir pra entrar, tá? Então é isso aí, vamos lá. Gente, minha mãe tá querendo me oferecer alguma coisa, mas eu tenho que adivinhar. Dei 3 dicas. Mas você tem que mostrar pra câmera aí, ó. Vai, mostra pra câmera. Mostrei rápido. Mostra de Você novo. tá vendo, bebê? Não tô vendo, não. Oi, pessoal, para ver se ele vai adivinhar, como disse eles. Dá uma dica. 3 dicas, hein? Quem vai dar a dica? Se eu acertar, você me dá. Se eu errar, você não vai me dar. 3 dicas. Quem vai dar a dica? Tu? Como eu vou dar Ó, dica um sem é ver? comprido, Não é comprido? o formato dele é mais comprido. Meu braço tá doendo assim, vai. O formato dele é mais comprido e tem o que nele?
Tem alguma coisa para poder, entendeu? Só, a dica é só essa. Trade? O quê? Trade? Errou, bebê. Ele é comprido, não muito comprido. E tem uns que é mais, é compridinho, mas tipo, é menor. É líquido, de você tomar, deixa eu ver mais. E ele tem alguma coisa, você puxa nele. Todinho? Achou! Acertou! Ah, é um todinho. E o povo vai na minha bunda. Debochado e transição, vai descendo até o chão, joga a bunda, joga o alto, quero ver o seu break. Enfim, gente, arroba F, bom dia, fechou, combinou? É isso aí. Essa é pras minais, pras cacheadas, a debochada e transição, vai descendo até o chão, joga a bunda, joga o alto, quero ver o seu break. Essa é pras minais. E o que, gente? Pras cacheadas. Gente, deixa eu falar aqui pra vocês um negócio no off. É que minha garganta tá um pouco doendo, porque eu tô gravando o GF de quinta e de sexta. Esse GF originalmente era pra ser o de quinta, mas como eu falei várias vezes, eu me atentei. Minha cabeça hoje era sexta, não quinta. Então eu acabei dando essa gafa aí. Eu tô gravando esse negócio aí como se fosse na sexta-feira. Eu tô fingindo, né? Mas saiu na quinta. Era pra sair na quinta. E hoje de manhã eu comi uma tangerina. E a tangerina comeu bago de cheio. Aí minha garganta tá um pouco doendo, tá? Tá um pouquinho doendo, enfim. Então tá aí a explicação da minha voz não tá tão legal. Pelo menos, quando eu falo minha voz não tá tão legal, pelo menos no sentido quando aparece essas gravações minha off, tipo nas fotos, ou comentando por cima. Os outros vídeos normais aí mesmo, já deixei tudo gravado ontem, então minha voz não tá alterada. Mas hoje minha voz tá um pouco mais baixa. E provavelmente no GF de quinta-feira que vocês vão assistir antes, né? Vocês vão perceber que minha voz tá um pouco mais baixa, tá? Então não vou ficar forçando, não. E bem, é isso aí, viu, gente? Eu vou botar aqui esse off aqui pra vocês e continue com as notícias aí. Beijos. Olha só, gente. Emma Roberts, Matthew Lillett, Drew Mahoney e Perk Posser revelam que gostariam de retornar para a franquia Pânico. Se vocês pudessem trazer um de volta, qual seria? Dando um contexto para quem não conhece, a Emma, que eu vou mostrar a foto aqui, maravilhosa, né, gente? É a nossa eterna Jill, nossa Ghostface. É a melhor Ghostface da. O fã. Oi. Maior que a Amber? Ai, meu amor, a Amber. Quem é Amber perto de Jill? Oh, meu Deus, então ela é pior que a Amber. É, meu amor. Até eu que gosto muito da Amber, eu tenho que reconhecer, viu? Tudo bem que a Amber é minha segunda Ghostface. Na verdade, gente, eu não sou muito fã da Jill. A Jill, eu reconheço que ela é a melhor Ghostface, mas pra mim sempre vai ser a Amber. E pra mim também, quer dizer, eu nem sei quem é a melhor, quem é a pior. Mentira, é a Amber. Oh. Esse aqui vocês conhecem como Salsicha. Essa daqui, tá, gente? É a nossa. Nossa, como ela tá diferente. É a nossa eterna Jennifer, né? Gente, ela mudou, né? E a nossa. Meu Deus, a Drew dando uma surra em todo mundo aqui. Drew parece que é a mesma mulher que foi morta pelo Ghostface em Pânico 1, né? A Casey. Enfim, gente, vamos lá. A Emma, o Matthew, a Drew e a Perk, todos têm possibilidade, né? Tirando a Drew. Falei que a Drew tinha possibilidade só pra testar vocês aí, vocês dizer, não, ela não tem, que ela foi. Gente, a Drew, coitada, não sei porque ela quer voltar. Ah, mas se eu fosse ela também eu queria. Mas a morte dela, da Casey, é tão icônica, né? Todo mundo, até o Ryan, que nunca assistiu Pânico, sabe daquela cena da loira atendendo o telefone sendo morta pelo Ghostface. Aquilo ali já virou paródia. Então, ela a gente já pode descartar. Mas os outros três eu acho que tem muito potencial. A Jill seria maravilhosa se retornasse, o Stu também. E a Jennifer eu acho que seria muito bom pra Gale, que tá agora sozinha. Enfim, quem você traria da. Ai, Drew, desculpa. E, gente, ela deu uma entrevista falando que ela dá pra voltar sim, que. Vassa, o Ghostface abriu a barriga da mulher, jogou as tripas fora, e ela dizendo que foi uma cesariana que o Ghostface fez nela, na personagem. Oh, meu Deus, essa daí é o fã. Essa se ilude, ela se ilude, viu? Uma cesárea. Gente, vocês já assistiram Pânico? Valnete já assistiu. A menina foi estripada. Minha foi amarrada pelo pescoço numa árvore. Se essa menina voltar, meu amor, qualquer pessoa aí que morreu pode voltar também. Chegamos, né? Pegamos o Uber. R$ 8,94, praticamente R$ 9 no Pix. Ah, eu gostei. Eu já tenho esse aplicativo baixado desde 2021, só agora que eu postei, né? Que eu finalmente peguei o Uber. Agora eu vou pegar com mais frequência. De manhã eu já tinha pegado, mas eu não.
Quer dizer, quando eu falo eu não tô me referindo que eu já não tinha pegado o Uber. Eu já tinha pegado o Uber, não tô me referindo eu do meu celular. Tá entendendo? Gente, o GF de hoje tá num formato totalmente diferente. O GF de hoje tá uma merda. Eu tô gravando as coisas bem rápido aqui, porque nem até GF que eu tô mal. Ó, meu cabelo tá grandão. Deus benze. E é isso. Um beijo, amo vocês. Até o GF de segunda, no formato tradicional. Inclusive do Didigo, tá? O jogo das fichas, lembra dele? Pois é, tá? A gente volta com edições inéditas na programação do SBT. Só o Silvio mesmo, né, gente? Pra voltar com essa droga, quer dizer, com esse programa maravilhoso nas noites de quarta-feira por volta de, sei lá, 10h40 da noite. Enfim, o bom é que dá uma diminuída em cúmplices, né, gente? Que praticamente terminam 11 horas da noite sem necessidade, sendo que eles poderiam puxar o ratinho para mais cedo e botar algum programa relevante, um game show, alguma coisa nas noites de quarta. Mas enfim, vai ter aí, tá, gente, né, o bom e velho jogo das fichas em edições inéditas, tá, gente? Ou seja, o Silvio vai pelo menos aparecer em algum tipo. Assim, gente, eu acho que nesse tipo de programação de 30, 40 e poucos minutos, acho que vale a pena o Silvio investir. No caso, quando eu falo que vale a pena ele investir, não significa nesse formato aí, mas vale a pena ele investir no sentido de criar algo ali com ele, né, gente? Porque acho que o programa Silvio Santos acho que não cabe mais, mas um negocinho ali, um game showzinho ali, eu acho que cabe sim. Enfim, quando é que volta, fã? Não sei, pode ser até na próxima quarta-feira, vindo do Silvio Santos. A gente não sabe, né? Mas enfim, não me encha o saco, por favor. Não fique perguntando quando é que volta. Quando voltar, quando tiver data e tudo, eu informo vocês, tá? Mas provavelmente será em breve, né? No próximo mês, talvez. Tá aí. Essa é pras minas, pras cacheadas. A debochada em transição vai descendo até o chão. Joga a bunda, joga o alto, quero ver o seu break. Essa é pras minas, pras cacheadas. A debochada em transição vai descendo até o chão. Joga a bunda, joga o alto, quero ver o seu break. É, manos, vocês adivinham de quem é essa música aí? Oi, é da Domitila do Big Brother. Não, você errou. Oh, meu Deus, não é dela, não? Não. Oh, meu Deus, é de quem? Dá um Google que tu vai descobrir. Oh, meu Deus, peraí, fã, deixa eu terminar o GF que eu vou dar um. Ô, fã, oi, posso te mandar o resultado na internet, no WhatsApp? Pode. Oh, meu Deus, não é da Domitila? Eu tava crente que era da Domitila. Deve ser da Aline Wirley, né? Aí, não, é da Arlene. A sererê, Hakatanga. Ô, vai, oi, canta a música aí. A sererê, a derê, dedede, dedede. Ô, fã, não vou conseguir, não. Não, você vai conseguir sim, vai atentar, né? A sererê. Ah, derrê, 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 não vou conseguir não, foi. Vá, oh Deus. A sererê, ah, derrê, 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 bugar, bugar. Para com isso, foi. Deixa eu ver se eu consigo, atentado, pra terminar aqui. A sererê, ah, derrê, derrê, de tu, berrê, de bê, de ti, do tu, baú, a debug de pi. Enfim, gente, só ali pra saber como é que canta isso. Oi, gente, o Jeff de hoje tá num formato diferente. Hoje eu vou tirar sangue pela segunda vez, né? Porque eu tirei ontem, tirei hoje também. E como esse Jeff tá uma merda e é um Jeff praticamente bobo, porque eu não ia fazer Jeff, que eu tava até conversando com a minha mãe, eu não vou fazer Jeff não, sexta-feira. Mas eu falei assim, ah, vou fazer, nem que seja de 10, 20 minutos, bem bobinho, só pra vocês não ficarem sem também, não prejudicar a monetização do canal, visualização e essas coisas. Também porque eu gravei um short aí da semana toda, e se eu não fazer também, vou ter que descartar esses shorts. E o Vats vai ficar puto porque eu descartei material. Então tá, gente, fica aí com esse GF nesse formato diferente aqui, tá? Quem sabe não role mais GF nesse formato também, que é super mais barato de fazer do que com a tela assim, né? Enfim, o problema é que assim a imagem fica um pouco ruim. Meu celular já não tem imagem boa, então é isso.